Super Firefly. Sai no lugar que eu acabei de me teleportar. Tá. Vou voltar pra cá. Eu não fui pra lugar nenhum ainda, hein? Eu vim dali. Pra cá. Eu fico tentando mirar, né? Mirando, vai que deixa eu parar em cima. Caralho, e agora? Tô sentado. Brincadeira que não consigo. Brincadeira que eu não consigo mirar. Outra parte com uma névoa. Onde que é ela, pai? Deixa eu ver o caminho que o cara tá fazendo.
tem um negócio aqui, ó, da quest, conversar com o Rony miniatura. Dogged fellow, aren't we? Or is it merely thy habit to talk to dolls? Fine. Fine. I hadn't expected any soul to recognize me in this guise. But now the cat is out the bag. I cannot allow thee thy freedoms. Perform for me a service as recompense. Eliminate the baleful shadows which prowl these lands. The name of Rani the Witch is already sullied by thee. I will not brook disobedience in this matter. Before eliminate the name of I will not. A gente já é em Noctela lá. Acho que é pra direita. Não morreu, vou usar garça. Noctella de Eternal City. Vou jogar o Dead Loop ainda hoje. Eu queria matar o Malekith, mas eu não sei se vou conseguir matar ele. Eu acho que não. Bem provável que não. Vai ser foda pra um caralho matar ele. Aquele gigante de fogo não é difícil, mas é tudo um hit, tudo um hit. Isso daí é foda, né? Quando tu vai fugir dele, ele te acerta o hit e acaba a história do jogo. Tem que voltar de novo. Também tava com uma arma muito ruim, não devia ter ficado com essa garra. Já tava com ela, já não adiantou muita coisa. Estou aqui sentado na... Esse negócio de magia não chegar é uma tristeza. Dá uma turbinada naquela asa ali. Percebo o amago. Puta que pariu. Thank you.
Cara, tem um exército de mímico, né? Nossa, tem muito mímico. Pra cima, querido, vem. Vem, querida, esse monte de mim vai me fuder. Esse mímico é chato, hein? Caralho, não sei nem onde eu tô indo, mas... Thank you.
Já fica no chão, querida. Amada idolatrada, salve, salve. Esse é o de fazer isso. Rock muito. Bugou muito. Legal, gostei desse. Foi um 8, acho que dá pra ter mais um. Acho que tá 8. Foi uma formiga cabeça. Formiga cabeça de escudo, assim. Chamou esse nome. Tinha esse que ele ia pra subir. Para ir não. Não era aqui sem querer, mas não. Será que é o Dio faz o quê? Deve ser alguma coisa igual a lágrima, né? Porque agora eu cheguei num lugar que eu não sei o que fazer. É, sobe o elevador. É o elevador. Então, desce, desce o elevador, não sobe. Pronto, desce o elevador, não sobe, você que subia. Noxtella.
segura. Tem mais bicho aqui. Segue pelo caminho reto. Mais coisa pra explorar aqui. Nove, ó. Caralho, eu consegui meter nove. Nove. Tô vendo ele ali, ó. Não tá mirando ele. Cara, que susto. Essa porra bateu e me assustei. Segura aí a ondinha, vou gastar esse dinheiro antes, que eu tenho certeza que eu vou morrer. Eu sei que tudo que tu faz no jogo interfere no final, isso que eu sei. Let us, I was once an of the demigods. Each of us was chosen by our own two fingers. As a candidate to succeed Queen Marika, which is when I received blight in the form that I would not. I stole the rune of death, slew mine own. I would not. The two fingers and the baleful shadow. Even Blythe remained, though he was created a vast. He was a colossal Blythe. Yet they both. But I must now. Another one. I've let see. Forget. Let's forget. Só não matou nada. As minhas coisas. Meu espírito, principalmente, dá pra tunar. I see. Cara, mais nove, meu filho. Dá pra segurar, se comida de boa. Dá pra perder. Não dá pra perder. Que dificuldade que eu tava ali. Eu tô aqui sofrendo. Acho que é aqui. Bacim. Vai então.
Ele acha que tá invisível no meio dessa fumaça. É isso? Não sei como é que vai ser essa luta, gente. Saiu um cavaleiro vermelho gigante. Um cavaleiro vermelho gigante ali. Baleful Shadow. O que é Baleful? Ele vai ficar de longe só? Apanhar de longe, então você vai ficar de longe só apanhando. Ficou só de longe, só apanhando, caralho. Pra que ele vem? Só vem, né? Claro, vou tomar. E desceu aqui. É, não tem 35 mil agora, tô pronto. Usei, juntei 15, 35 mil, usei tudo, agora eu tô com 15, não. Lake of Root. Meu Deus. Me deu um rio de Scarjur. Queijo. Até lá, gente, tem que andar até lá. Pai, né? Gosta podridão ali. Né?
nada mais aqui, só tem isso aí. Tem um piquinho lá no cantinho. Tempo da podridão. Caralho, cheguei num templo gigante aqui. Um templo gigante. É continuação de Ansel River, mas agora tô no lugar, né? Tô no Lago da Podridão. Eu quero ver o que tem lá naquele lugar, se eu consigo. Tem um negócio que me protege um pouco mais, então. De damage de impacto headshot. Agora que eu fico muito com isso aqui. Agora que eu vou.